E vamos agora às informações da 39ª Expo Inter. TV Pampa na Expo Inter 2016. Oferecimento BRDE 55 anos, o banco que liga você ao desenvolvimento. Farmácias Mais Econômica, mais de 150 lojas no estado. Há 25 anos ao lado dos gaúchos. Dilissan Motors, distribuidor oficial para todo o Brasil. Simers, inovação é a nossa área. Apoio Senar RS, a escola da família rural. Sicredi, Icatu e Mafre Seguros. Assembleia Legislativa, participação, igualdade e gestão. E Biscoitos Zezé. Olha, esse é o último final de semana da nossa Expo Inter. Por isso, nós vamos agora, ao vivo, até Esteio, porque a repórter Marcele Dutra tem informações como vai ser a programação para este final de semana lá em Esteio. Boa noite, Marcele. Boa noite, Vera. Olha, já passaram mais de 237 mil pessoas aqui no parque desde o início da feira. Só ontem, que teve um sol maravilhoso aqui em Esteio, foram 38 mil visitantes. E olha só, faltam só 2 dias para terminar a maior feira agropecuária da América Latina. Então, quem ainda não veio, dá uma passadinha que dá tempo até o domingo, viu? São diversas atrações, tem o pavilhão da agricultura familiar, tem a área das máquinas agrícolas, tem comércio, artesanato e muito mais. Agora faz aproximadamente 15 graus, tá bem fresquinho, tem um vento bem geladinho aqui, viu? E olha só, falando em agricultura familiar, não dá para deixar de falar em desperdício. Só no Brasil, por ano, são desperdiçados mais de 40 mil toneladas de alimentos, sendo que 13 milhões de pessoas passam fome. Por isso, a SEASA criou um programa de reaproveitamento daqueles alimentos que a gente costuma jogar fora, como cascas de alimentos, tá? E por isso, diversos cursos foram oferecidos aqui na Expo Inter durante essa semana. Já pensou em usar casca de banana em alguma receita e fazer um bolo delicioso deste produto? Isso é possível, sim, e diversos outros alimentos, como talos de verduras e cascas de diversas frutas, podem garantir um sabor incrível no cardápio. É muito fácil, muito simples. Todas as receitas que a gente desenvolveu para essa oficina, elas são com poucos ingredientes, né? São baratas e dá para fazer em casa, dá para fazer na escola, dá para fazer com todo mundo e todo mundo gosta. O ônibus do programa Prato para Todos está em frente ao pavilhão da agricultura familiar na 39ª edição da Expo Inter. 2 vezes por dia são realizados os cursos com o objetivo de combater o desperdício. Esse programa busca fazer com que as pessoas aprendam novas receitas com talos, folhas e cascas, né? Ali é que está embutido a verdadeira vitamina dos alimentos. Muito bom, aproveitamento de todos os... Assim que a gente desperdiça em casa, é muito aproveitável, né? Casca de banana a gente bota fora, pode fazer bolo. O feijão a gente pode fazer bolo, né? Todos os alimentos são aproveitáveis, né? Desperdício não pode. Até o final da feira, 240 pessoas serão capacitadas pelo programa. E todo ano a Expo Inter tem novidades, mas tem uma coisa que nunca muda aqui no Parque de Exposições Assis Brasil, que é aquele cheirinho de churrasco que inclusive eu estou sentindo agora, viu? E é uma tentação para os visitantes. Competições de um lado, tecnologia de outro e carnes da melhor qualidade por onde quer que a gente ande. Maravilhoso, é para matar a fome da gente, né? Expo Inter sem churrasco é Expo Inter? Não, nunca. De volta a cada edição da feira, o bom e velho churrasco gaúcho conquista pelo aroma quem passa pelo Parque Assis Brasil. Agora imagina a tentação de quem trabalha por aqui. É tentador, mas é bem divertido, né? Porque a gente pega às 4 da manhã, solta ao meio-dia, né? E sai com o cheirinho de churrasco daqui. O período da manhã ainda nem terminou, mas esses estudantes de medicina veterinária já estão ali, petiscando na volta da churrasqueira. É importante, né, cara, na beira do fogo, aí sempre com a lida com os animais, o cara que gosta dessa área é importante. Agora tá chegando próximo ao meio-dia e é aquele momento que o cheirinho de churrasco, olha, toma conta aqui da Expo Inter. E o resultado é esse aqui, restaurantes lotados.
Em alguns estabelecimentos, a procura é tanta que a espera chega a uma hora. Nesses, são mais de 100 fichas distribuídas por dia. Essa espera aqui vale a pena, né? Vale, vale a pena. Viemos de carazinho, vamos comer o Angus. Pelo quinto ano consecutivo, a Expo Inter conta com um concurso da agricultura familiar. E neste ano foram 9 premiados, quer dizer, 27 premiados em 9 categorias. 54 agroindústrias gaúchas participaram do concurso. As categorias foram divididas entre queijo colonial, salame tipo italiano, mel, suco de uva integral natural, vinho tinto de mesa seco, vinho tinto fino seco, cachaça prata, cachaça premium e cachaça extra premium. Diversos aspectos são analisados por um júri técnico formado por representantes de diversas entidades brasileiras. Muito importante esse concurso, que ele pode dar um retorno, né? Um feedback para o agricultor que está produzindo, para saber se aquele produto que está sendo oferecido ao consumidor aqui na feira, ele tem uma boa qualidade. A premiação ocorreu no Pavilhão da Agricultura Familiar na última quinta-feira e contou com a presença de autoridades. Foram distribuídos 27 prêmios. Na categoria salame tipo italiano, a agroindústria Sassi de Criciúmal ganhou pela terceira vez consecutiva. Para nós é uma satisfação ganhar e um reconhecimento do nosso trabalho que a gente faz no dia a dia, tentando sempre melhorar nossos produtos e manter a qualidade todo ano, né? Depois do prêmio em mãos, as vendas e o faturamento crescem ainda mais, alavancando os números da 39ª edição da Expo Inter. Deu uma água na boca, né, gente? Então não percam o último final de semana da Expo Inter. Uma boa noite a todos. Contigo, Vera. Obrigado, Marcelo. Uma tentação esse churrasco. Olha, e você segue acompanhando as informações da Expo Inter 2016 aqui na tela da Pampa. Amanhã, sábado, a partir das 10 horas da manhã, tem Expo Inter é Pampa com Paulo Sérgio Pinto e convidados direto da Expo Inter para todo o estado. TV Pampa na Expo Inter 2016. Oferecimento BRDE 55 anos, o banco que liga você ao desenvolvimento. Farmácias Mais Econômica, mais de 150 lojas no estado. Há 25 anos ao lado dos gaúchos. Dilissan Motors, distribuidor oficial para todo o Brasil. Simers, inovação é a nossa área. Apoio Senar RS, a escola da família rural. Sicredi, Icatu e Mafre Seguros. Assembleia Legislativa, participação, igualdade e gestão. E biscoitos Zezé.